Então, o primeiro texto, né? Sem mais delongas agora. Gênesis, capítulo 6, versículo 6. E essas palavras em hebraico que estão grifadas em vermelho aqui, a primeira delas é Vaynahem, tá bom? Você pode ver aí, Vaynahem, que significa arrependeu-se. E somente esta palavra já daria um pano para a manga de muito conteúdo do que falaríamos aqui só sobre essa palavra, o verbo arrepender-se aplicado a Deus, é se referindo a Deus, né? É a palavra Naham. Como você pode ver aqui na parte de baixo dessa tela também, a palavra arrependeu-se, em vermelho também, em hebraico Naham, tá? Que significa estar sentido, ter pena, ter compaixão. Ou seja, não é arrepender-se no sentido de como nós, seres humanos, nos arrependemos. Para isso, existe uma outra designação, a designação da palavra shuv, em hebraico, que literalmente significa retorno, mas que nós também podemos traduzir, nas nossas Bíblias aparece como o arrependimento como um retorno ao caminho certo de um desvio que aconteceu anteriormente. Mas entenda que aqui nesse texto não aparece a palavra shuv, aparece a palavra naham, tá? Que, portanto, significa estar sentido, ter pena, ter compaixão, ou seja, estar plenamente compassivo a uma situação ou a alguém. Então, não tem nada a ver com Deus haver se arrependido porque ele percebeu que fez alguma coisa errada quando criou a humanidade. Não é esse o sentido, mas é apenas o sentido dele estar com seu coração ferido, com seu coração machucado devido à violência que o ser humano alcançou logo antes do dilúvio, né? Que foi inclusive o que ocasionou o dilúvio, né? No que o próprio texto bíblico nos ensina. E temos aqui um outro trecho também marcado em vermelho aí no texto em hebraico, que é a palavra vai ter atsev el libo. Ou seja, nós podemos traduzir aqui como está na ACF e pesou-lhe em seu coração, não é? E é interessante a gente perceber que a palavra em hebraico para pesar é atsav. Assave, como você pode ver aqui embaixo, né? Também no segundo destaque que eu coloquei aqui. Pesou-lhe em seu coração é a tradução de assave, que é sentir-se magoado, estar aborrecido. E é interessante a gente perceber aqui como esse verbo aparece na sua conjugação aqui na língua hebraica. Ele está no tronco hitpael, ou seja, mostrando uma ação intensiva, reflexiva, ou seja, uma ação com mais intensidade do que como se fosse o verbo no tronco kal, não é? Só que de modo reflexivo também, ou seja, praticando uma ação que tem efeito sobre a própria pessoa que pratica a ação. Nesse caso aqui, Deus está demonstrando que o seu coração ficou plenamente magoado, e essa foi uma ação que partiu do próprio Deus, atingindo os seus próprios sentimentos. O que é bastante interessante, porque a palavra Naham, que falamos anteriormente, que destacamos aqui anteriormente, ela está no tronco nifal, é o verbo também que está no tronco nifal, na voz passiva do tronco kal, ou seja, esse tronco nifal é a voz passiva. Ou seja, quando fala que ele se arrependeu, esse sentimento de arrependimento, ele veio externamente ao coração de Deus. Agora, o fato de ele estar com o seu coração pesado, o texto diz que foi algo que, de fato, o próprio Deus produziu nos seus próprios sentimentos. É bastante interessante quando a gente percebe o modo como essa intensidade dos sentimentos atingiu o coração de Deus quando ele viu o resultado terrível daquilo que o pecado havia feito com a humanidade.